Mais uma vez nós estamos aqui na Cachoeira do Bom Jesus, uma pescaria agora noturna, e rendeu uns peixinhos. Que vai ser aqui, nosso ó. almoço. Isso, olha o robalo bacana que eu peguei. Aí essa vez não foi o João Paulo não, isso aqui foi eu. E peixe tudo bonzinho, ó. Robalo, papa-terra, escrivão, até pampo amarelo a gente pegou. E esse aqui é o gordinho da família do escrivão. Ó, vocês podem ver que o formato da cabeça é igual, que ele é mais alto. E aqui, ó, a cabeça é mais fininha e compridinho. Olha aí, daqui a pouco vai rolar um peixinho, um lanchinho